Saudações a quem tem coragem. Meu nome é Leopoldo Junqueira Alves. Eu represento o Centro Acadêmico Rui Barbosa, que é a agremiação do curso de Direito da Univale de Balneário Camboriú. Venho informar os documentos necessários para a elaboração da carteira de identificação do estudante. Primeiramente, cópia de um documento com foto, na qual deverá também estar o seu e-mail. Segundo, atestado de frequência e matrícula, que aqui no campus você consegue adquirir no bloco redondo, na secretaria do campus. Além disso, você precisa se registrar no site www.centroacadêmicoruibarbosa.com.br. O custo da carteirinha é de R$ 20. E assim que você trouxer esses documentos aqui, a carteirinha ela é instantânea e a foto ela é tirada na hora. Para maiores informações, procure a diretoria executiva do Centro Acadêmico. Obrigado.